Ora, muito bem, temos aqui o Rui D7, que é um cão de primavera, se bem que já tem CA6 em caça prática, e vamos voltar da primavera do trigo para o mato e vamos começar a efetuar os nossos treinos, não é, Rui? Para a gente integrá-lo na equipa de caça prática para este ano. Então vamos lá, começar a habitual aqui no mesmo barco. Aí. Bater o terreno mais metodicamente, com menos profundidade, porque o terreno assim o obriga. Anda, aqui. Ora! Balão naquela profundidade que é de primavera e que a gente tem que o começar a cortar. Vocês estão a ver onde ele já vai quando ocorre o com boa. Conclui o laço, vem ao contacto, que é muito bom. Afundar no sentido do sentido dos laços, atenção. Não é ir em frente. Fazer laços com profundidade. Muita facilidade em correr nesse cão. Ai! Com 4 anos. Não tem caça nenhuma no terreno, é só mais para o controlar na busca. Bom, da forma que estava a ter o terreno, se tivesse peças de caça já tinha encontrado. Agora vou chamá-lo mesmo aqui ao contato. Faz de conta que o juiz disse: chama o cão. Olha, bom. Vamos continuar. Os treinos não é só deixar correr, é também preciso chamar, porque o juiz assim pode entender e o cão tem que aprender que a qualquer uma hora pode ser chamado. Mas é sobretudo um cão primavera de excelência. Com muita peça de caça, a gente mete o mais metódico. Que ele está a fazer um percurso a arriscar tudo.
Quando eu vejo, pode estar em mostra aí num sítio qualquer, não vou chamar. Quer ver? A última vez que eu vi foi aqui do lado esquerdo. Não, vem aqui. Ai! Ai! Para puxar para a esquerda. Isso. Um cão com grandes andamentos, vem da primavera, não é propriamente fácil de o controlar. Por isso é que estou a fazer esse tipo de treino. Vem ele ao fundo do laço. Já aqui vem. Ai! Ai! Vai. Tá aí bem. Tem chovido muito, ainda tem água na minha lagoa de novo. Estão a dizer assim, epá, está a usar do apito. Mas é um treino, para entender. Com muita amplitude, tanto à esquerda como à direita. Vocês repararam agora ali a aprofundar um bocadinho para fazer um laço com profundidade, mas não quero. A profundidade da primavera na caça prática. Pode deixar uma peça para trás e aí ilumina-se. Mostra, deve ser quase certeza um coelho. Cá vem. Tem muitos coelhos naquela zona. Se for um coelho, aproveite, faz-te conta que é uma lebre. Uma pedra ali. Não vou com ele. Impressionante.
móvel ao coelho. Agora atrelamo, levamo-me lá, não há problema nenhum. Era aqui que ele estava. Como veem, é só buracos de coelhos. Stop, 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 stop. Vamos continuar. Ai. Não temos vento nenhum agora. Vê-se nitidamente que o cão já está a caçar, não estava a fazer aquela primavera lá. Sempre haverá bom vento, dentro do mato, fora do mato, sempre bem coordenado. Ai! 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 Bom, chegamos ao fim do campo. Muito bem. Bom, é muito normal que o cão pare coelhos, que está aqui tudo gravado deles. E é bom que o cão vai encontrando e fazendo e respeitando os coelhos como lebres também. E assim temos sucesso num percurso de caça prática. Que podem aparecer aí esse tipo de espécies energéticas e estragar o percurso do nosso cão. E assim finalizamos o nosso vídeo. Meus amigos, espero que tenham gostado. Hoje foi um dia diferente, sem faisões, sem perdizes. Só para dar aqui, treinar o físico ao nosso cão e o psicólogo, e o psicológico. Hã? Vamos lá. Ah, vá, espero que tenham gostado.